caras da pista, o top 3. A Gaceira vem na segunda colocação. Olha, o que acontece, a Gaça vinha bem demais. Perdeu de apelho, tem problemas para rodar. Enquanto isso, o Lovivador, são 10 minutos, mais duas rodas. Lovivador, o que da prova trazendo? Quando a gente tem segundo, terceiro, é o Neymar. Nossa, o terceiro, o quarto, o outro, a lança com o terceiro. A sétima colocação, 115. E o Bagaceiro vai agora tentar recuperar. Aí a Gaceira que finaliza. Aí a Copa TRM-SOM. Já que o está na somando, e a NL também está somando para saber quem é o campeão e o vice. Beleza. A gente fala a refrigeração que está aí o presente. A Urra Vale. Esse entrega aí vale em todo o Nordeste. Não tem rápido nos dois pilotos. Somente o Lovivador fez, o Rolling vem administrando a categoria Nacional Pro. Categoria Nacional Pro, Bagaceira tenta recuperar aí o bagaço da 25. Parabéns ao 115, Bagaceira, parabéns. Bagaceira, muito. Aí o Jonathan
Copa do Chico é pra vir pra cima. A Copa é o RN Sul, vem aí na sua última categoria. 2023 tem mais que a prefeita. Para o Inversa, se tornando um grande campeonato do Nordeste 2023. Acrescentamos mais uma etapa da Rogério. E vamos aí, um parabéns ao Rogério Costa pelo trabalho incansável nessa vida. Parabéns, Rogério, trabalhando incansavelmente para fazer esse show de velocidade. A moto pinto aqui entrou na chefe, a moto de pilotos. Ai, cadê ele? Vamos dar uma atrapalhada ali dentro. Bota o choqueiro, agora é só acelerar. Partindo pra cima ali agora do novinho, com a dor de novinho, tem agora uma distância bem favorável do filme do NMX. Porém, são exatamente 4 minutos e 20 segundos para o treino da prova de provas. Categoria, categoria nacional pro. Primeiro aqui no segundo pelotão, é o pai do brasileiro. Colocando o meu pai bem tranquilo na terceira colocação. O quarto é exatamente o garotinho Lã. Alô, Ivo. Recebe os pontos com 10 mil. Categoria nacional Força Livre. Quem não pegou sua premiação, vem buscar aqui. Para a série Mojiganda. Vamos tentando a quarta aqui. Então, precisa ser. Categoria Nacional Pro, 3 minutos e meio aí para o finalzinho. O jogador na frente lá, com a boa vantagem, o jogador está fim. É o top 2 da número 4. Aí o jogador abrindo 3 minutos e 20 segundos. Aí são os multicampeões. Parabéns aí, viu, bagaço? Bagaceiro aí, muito experiente. Já abriu lá para o Luan. Também para o Léo Paz. Quem pegou o capacete de Mozart, entrega na locução, irmão. Finalizando, é Rogério, soma aí a categoria local. Rogério, olha pra mim, Rogério, olha pra mim. Soma local, quero local. Já tá somado os campeões? Soma aí, soma local. A gente tem que pintar antes de acabar o evento. Essa categoria está esperando o dia todo. O PC também, olha, isso é a equipe do Edney aí, ele não pode pegar a prenda aqui, ok? Pega a premiação dele e o troféu. Categoria Nacional Pro, já estamos aí em final. Finalzinho, para 2 minutos e meio. O Lula agora chega no meu pai. Pega aí o Felipe de Mário, a terceira colocação. De Parnamirim, Jonathan Pinto é o número 4, é Mossoró, Rio Grande do Norte. É o finalzinho da prova, chegou nele. Vamos ter pega para decidir a liderança da categoria Nacional Pro. O voador fez rola em shot, administra agora. Resta um minuto e meio para o finalzinho. Aí ela acaba com o problema. Passa aqui também o Alan. E agora vou pegar a trânsito, o caso aí, Luan. Aqui vou pegar a trânsito, agora chega a 1 minuto e 20 para o final da prova, mais uma volta. A prova é 10 minutos, mais duas, categoria Nacional Pro. Pilotos profissionais acelerando ali, tentando ser campeão da Copa RN Som. Já abre lá também Bugiganga Preparações, parabéns Bugiganga. Vamos abrir o último minuto do INMX. Em nome da Prefeitura Municipal, em nome da galera do Sol Automotivo, Paraty Nervosa, meu amigo Gil, Paulo Frio, meu amigo Paulo Refrigeração, muito obrigado, obrigado a todos. Vamos lá. Um abraço especial também para a equipe aqui de Motopeça, descansado. É placa aqui, olha, é o último minuto, é o minuto final. Novinho Voador liderando aí, Celário Prevador, 99%. Novinho Voador lidera 99% da prova. O Luan tem que abrir também. O Jonathan se entregou traçado. Isso é o Novinho Voador, olha só. Ele vem. É Platinho PSX. É Platinho PSX.
Chega aí, é local, que eu quero um campeonato. Os três primeiros a gente já sabe.